Você já foi enganado alguma vez? E aí, hein? Conseguiu perdoar a mentira? Olha, difícil, hein? A Milena descobriu que o Igor, com quem se relaciona pela internet, mandava fotos de outro rapaz pra ela. Mas decidiu dar uma nova chance para esse namorado virtual. Acontece que sempre fica uma pulguinha atrás da orelha. Sim, né? E a Milena, então, procurou nosso catfish para saber toda a verdade. Ciro e Ricardo querem desvendar os amores virtuais que nunca se encontraram pessoalmente. Eles viajam por todo o país atrás do que é verdade nestes relacionamentos. Hoje, o Catfish vai ajudar a Milena. Milena, já fui enganada, mas continuo apaixonada. Olá, me chamo Milena, tenho 18 anos e moro em Aimorés, Minas Gerais. Já faz 4 anos que eu tenho um relacionamento com um menino de Fortaleza. Ele se chama Igor. O Igor, apesar de morar longe, foi a pessoa que me acolheu e me entendeu. Foi por isso que eu me apaixonei por ele. Mas, mesmo assim, ele nunca aceitou fazer uma chamada de vídeo. Sempre arranjava desculpas para vir me visitar. Descobri que as fotos que ele usava eram de outra pessoa. Isso me magoou, decidi acabar com o namoro. Acabei por perdoar Igor e voltar a me relacionar com ele. Hoje ele usa fotos novas. Tenho medo de investigar e me magoar de novo. Estou muito apaixonada, não sei o que fazer. Vamos conhecer a Milena? Vamos. Então tá. Oi, Milena. Tudo bem? Eu tô bem, e você? Ah, que bacana te ver. A gente leu seu e-mail e tá aqui bem interessado nessa história. Sua história com o Igor. Eu conheci ele por um perfil falso que eu tinha no Orkut. E a gente começou a conversar, trocando o telefone, e aí eu revelei minha identidade pra ele, pedi pra ele revelar dele pra mim. E aí ele me mandou umas fotos de, assim, de um cara, né? E eu fui pesquisar mais sobre essas fotos, e eu descobri que não era ele, que era um jogador do sub-20 de um time de São Paulo. E aí eu falei, olha, você pode me mandar suas fotos mesmo, de verdade, eu não ligo. E aí ele mandou as fotos, né? Essas últimas fotos, você acredita que é realmente o Igor? Acredito que é ele. A gente quer muito te ajudar a conhecer o Igor. Ai, eu preciso muito, gente, sério, já quero muito conhecer ele. Então, é hora de viajar para Aimorés, em Minas Gerais. Oi, casa. Oi. Olha ela. Tudo bem? Tudo jóia. Entra, gente. Ei. Prazer. Você conheceu o Igor com 14 anos, praticamente. 14 para 15 anos, é. Muito cedo, né? Você tem o sobrenome dele? Você sabe coisas da vida dele? Igor Lima, que ele me disse. Igor Lima. Igor Lima. É. 23 anos. 23 anos. Até hoje, por nenhuma pessoa, eu senti o que eu senti por ele desde que a gente começou a se falar. Ele me passou o contato de uma amiga. E ela me deu, assim, 100% de certeza. Ela falou, não, pode confiar mesmo que é ele mesmo. Você confia nela? Confio. Quem ela é? O nome dela é Larice. Eu tenho até fotos dele aqui. Ah, a gente vai querer ver. A gente ver. Pode ver? A gente vai querer ver. Olha, a gente vai trabalhar. A gente precisa que você mande tudo isso por e-mail. Uhum. O nome deles... A gente leva só uma. Você pode escolher qual. Tá. Você vai encontrar ele. De volta pro hotel, os dois começam a investigação. Ela manda aqui 5 números
Algum desses ele vai atender, vamos ver. Algumas tentativas e... Este número de telefone não existe. Até que... Alô? Alô? Igor? Não, Fábio. Peguei o Igor, meu amigo. Ele que passou esse número. Não tem nenhum, conheço nem o Igor. Desculpa te incomodar então, cara. Fica perto. Valeu, abraço. Xiii, se por telefone não resolveu, a saída é pesquisar as fotos na internet. Ah, NutriAmigos US. US é... Universidade Estadual Ceará. Fortaleza, Ceará, maluquinho. É um blog. É a foto. É um blog com a foto que o Igor mandou pra Milena. Aqui em cima dá pra gente ver quem foi que fez o blog, ó. Larissa Cardoso. Quase xará da Larice. Será que é a mesma pessoa? Redireciona pro Facebook. Eu sugiro que a gente mande uma mensagem pra Larissa e a gente pergunte quem é esse seu amigo de camisa rosa na foto. Do seu grupo. Enquanto aguardam a resposta, os rapazes decidem ligar para a Universidade Estadual do Ceará. Eu queria fazer uma pergunta, na verdade, sobre um estudante de vocês. Eu preciso saber se tem um estudante, se ele está matriculado e se ele está cursando. Qual o nome dele? Igor, com H, H-I-G-O-R, Igor, Lima. H-I-G-O-R... Lima. Só Igor Lima mesmo? Eu não tô encontrando aqui na nutrição. Não... Não, no curso de nutrição, não. Se o Igor não é o menino da foto, quem pode saber a verdadeira identidade é a Larissa. Pode falar no telefone. Alô, Larissa? É ela? Oi, quem tá falando aqui é o Ciro, tudo bem? Oi, tudo bem. A gente quer ajudar uma garota que tá apaixonada, perdidamente apaixonada. Quem? Ela se chama Milena. Essa garota, ela tá conversando há bastante tempo, ela tá num relacionamento com, a gente acha que com o seu amigo. É um rapaz que tá numa foto junto com você. Você pode me mandar essa foto? Claro, claro. Essa foto tá aqui no teu Face. Fica na linha. Fica aí na linha, tá? Eu vou pegar essa foto e te mando. Tá vendo? Apareceu aí. Ah, apareceu, mas esse de camiseta rosa que você tá procurando? É esse daí, de camiseta rosa. Eu conheço. O nome dele é Sávio. O nome dele é Sávio. Sávio Mota. Tá bom, obrigado. A Larissa ajudou o Catfish enviando o perfil do Sávio na rede social. Como o jovem mora em Fortaleza, Ciro e Ricardo foram até lá para conhecê-lo. Você é o Sávio? Vou te explicar o que tá acontecendo. A gente tem uma amiga e ela tá há 4 anos se relacionando com esse cara. Ih, gente, mais uma grande mentira do Igor. De novo, hein? O Catfish descobriu que o namorado virtual da Milena continua usando fotos de outro rapaz. Por isso mesmo, o Ciro e o Ricardo querem mais. Não vão desistir até encontrar... O que é que se passa pelo Igor, hein? Você conhece esse cara? Esse sou eu, mas essa menina aí de Minas Gerais, até então não conheço ninguém de Minas Gerais, não. Você nunca falou com a Milena? Não. Uma garota lourinha, assim, com olho claro? Não. Cara, obrigado. Topou ir para Fortaleza para descobrir toda a verdade. Milena, a gente veio para Fortaleza e a gente encontrou
cara que tá nas fotos. É real. É real. Uhum. A gente fez um vídeo. Oi, Milena. Meu nome é Sávio. E eu não sou bem essa pessoa o qual você estava pensando que era, né? Que no caso eu acho que é Igor. Até então eu não tinha conhecimento sobre você e é isso. Nossa. Eu nem sei o que eu falo, porque eu não esperava, realmente não esperava isso. Cansada dessa situação, Milena resolve escrever pro Igor. E o que é que você tá escrevendo agora pra ele? Que eu descobri que não é ele nas fotos. E que eu preciso saber. Você tem certeza que você quer fazer desse jeito? Tem. Ele me mandou assim: Milena, eu realmente menti porque não estava segura em relação a você. Mas o meu sentimento é verdadeiro. Vou te mandar o verdadeiro eu. Chegou uma foto. Você acredita que é ele dessa vez? Não tem como acreditar, né? Já foram duas mentiras. Então acho que assim, só olhando pra ele e ele falando pra mim, que tem como eu acreditar. Ciro e Ricardo analisam a foto e descobrem que o jovem pertence a uma equipe de motoqueiros. A maior equipe de motos de Fortaleza. E é a mesma marca que tá na camisa do Igor. Acho que a gente pode dar uma pesquisada aqui no próprio YouTube. Por Pipocados. Equipe Pipocados. Ei. É o mesmo cara. Esse é o cara. Família Pipocados reunida, equipe Pipocada todo vapor. Quem quiser fazer parte dessa galera, entra em contato comigo. Eu quero fazer parte dessa galera. Oi, é o Renan? Sou eu, quem deseja? Oi, Renan, quem tá falando aqui é o Ciro, tudo bem? Oi, Ciro. Eu tô aqui com meu amigo Ricardo, a gente tava pesquisando uns vídeos sobre a equipe Pipocados. Posso falar agora, mas eu vou estar 4 horas de Portugal, provavelmente Pipocados, num bar. A gente vai estar lá, a gente vai encontrar com você, com a galera da equipe Pipocados, tá? Bom, beleza, valeu. Valeu, obrigado. Então, partiu encontrar o Renan. Renan? Opa. Tudo bem? Tudo. Eu sou o Ciro, cara. Eu falei com você no telefone. Você tá certo? Como vai? Irmão. Ricardo Gadeira, então. E a gente queria perguntar se você conhece uma amiga nossa que procurou o programa. Ela chama Milena. Não, na verdade, eu não posso mais falar, porque eu tô até atrasado agora. Queria pedir desculpa a vocês. Posso te fazer uma pergunta? A gente pode combinar com você por telefone? Pode, mas agora eu não posso falar muito. Você acha que tá certo? Desculpa aí, eu vou ter que ir. Eu tô muito atrasado, eu vou tentar me escutar a moto agora. A atitude do Renan deixou os dois sem reação. É hora de voltar pro hotel e contar o que aconteceu pra Milena. A gente pesquisou essa foto bastante. A gente viu que é Pipocados, com K. Eles têm uns canais no YouTube com vários vídeos da equipe Pipocados. E um desses canais, o dono do canal, é a mesma pessoa da sua foto. Sério? É. Nossa. O nome que aparece no canal é Renan. Você conhece algum Renan? Mais uma reviravolta. Mais uma reviravolta, mais uma mentira. Mais uma lembrança da Milena pode ajudar o Ciro e o Ricardo a encontrar o Renan. Eu tenho lá em casa um coração que ele me mandou há uns 2 anos atrás.
Eu tava pensando ontem, aí eu lembrei disso. Pelo correio? Mandou pelo correio. Eu tenho guardado, tenho a embalagem guardada também. Eu posso pedir pra minha mãe tirar foto e mandar. Que mandou. Mas quem mandou aqui foi de Larice Patrícia Lima dos Santos. Larice? Não lembrava disso. Porque pra mim tinha sido forçado por ele. A Larice é aquela amiga dele que você falou, né? Sim. A gente conversava assim mais sobre ele mesmo, mas não chegava a ser todo dia. Por mensagem ou por telefone? Por mensagem. O Catfish não perdeu tempo e ligou pra Larice. Alô? Larice? Eu? A gente tá querendo conversar com você sobre o Igor Lima. Você toparia receber a gente? Claro, sim. A gente vai na sua casa, pode ser assim? Pode ser. Obrigado. Vamos lá, né? Vamos lá. Tá na hora de saber toda a verdade. Vamos parar aqui. Eu acho que é aquela casa ali. Bater na... Chegou a hora da revelação. Vamos lá, porque são muitos personagens, né, Edu? Por que que a Larissa esconde o jogo pra Milena? E qual a relação dela com o Renan? Eu tava ficando confuso, mas agora entendi. Também. O Catfish está prestes a desvendar esse mistério e ajudar a nossa Milena a descobrir toda a verdade. Jesus. Oi. Oi. Você é a Larice? Isso. Esse é o Ricardo. Opa. Ah, a gente se encontrou ontem. Como você tá? A gente trouxe uma amiga nossa. A gente trouxe a Milena. Milena, esse é o Renan. Que a gente te falou que encontrou com ele ontem. A tensão só aumenta. Por que que naquele início, 4 anos atrás, você não podia ter me falado quem era você, qual era o seu nome? Porque assim, eu tinha medo, né? Eu tinha medo e também não imaginaria a proporção que poderia chegar, entendeu? Eu tinha receio, Eu ficava naquela, meu Deus, será que é essa pessoa do outro lado, ela é real também? Vocês são amigos? Somos. Somos. Fomos criados juntos. Como amigos de infância. O Igor Lima, com quem a Milena vem conversando há 4 anos, é o Renan. E a Larissa entra quando na história? É porque, às vezes, quando ele ficava sem crédito, mais ou menos, pra conversar com ela, aí ele usava o meu celular, o meu WhatsApp, algo do tipo. Aí sempre, aí com vínculo, a gente foi criando uma amizade também. Se eu não fosse pessoa das fotos, mudaria alguma coisa pra você? Não. Porque o que importa pra mim é a conexão que a gente sempre teve. Então, não, se isso é o que você acha, então não teria por que ter mandado outras fotos, entendeu? É hora de deixar a Milena e o Renan acertarem as contas. Por que disso tudo, assim? Por que a gente deixou isso chegar nesse ponto? Acho que não tinha necessidade. Eu não imaginava que a gente ia se encontrar um dia. Sim, mas... Eu queria, sim. Mas eu não imaginava.
que o sentimento existe. Você pode duvidar, eu sei, você pode duvidar, mas ele existe. O que você sente por mim? Eu sinto uma coisa muito forte. O quê? Gosto muito, um amor diferente, que eu não sei, tipo, nenhuma outra mulher. Gente, desculpa, posso voltar? Sim, pode. À vontade. Eu queria saber, Dona Milena, você... A gente conversou um pouco lá fora e você tava com algumas dúvidas, o que, que você acha? Ele me passou mais segurança, assim, de algumas coisas, mas tem, ainda tem algumas duvidazinhas, mas... É, não tá nada fácil. Então é melhor deixar o papo pro dia seguinte. Você teria coragem de ir pra Minas? Pra você ver? Com certeza. Eu acho que sim, depende da gente, né? Porque agora a gente saiu do virtual e a gente se conheceu ao vivo. Eu acho assim, acho que a gente precisa conversar, assim, muito. Se a gente quiser levar alguma coisa daqui, sabe? Porque assim, a confiança não é mais a mesma do que os 4 anos atrás. Eu acho que ficou um pouquinho abalada, mas só o tempo, né? Pra resolver isso. Eu acho que vai ficar mais fácil, né? Sim, eu acho que tudo fica mais fácil. Com esse encontro rompeu muitas barreiras, entendeu? A Milena precisa voltar para Minas Gerais. Tchau. Tchau. Será que eles vão continuar a se falar? Fala, Renan. E aí, Renan. Opa, boa tarde. Tudo bem, cara? Conta aí pra gente como que foi esse tempo. Quando vocês foram embora, né, eu fui pra São Paulo, né, a gente começou a desentender, né, e a gente não conversou mais. Você acha que dava mais certo quando era virtual? Não é isso, mas é... Acho que sim. Tudo bom? Tudo bem. Conta pra gente como é que foi depois daquele encontro romântico com o Renan. Então, né, eu esperei ele cumprir tudo que ele tinha me prometido, mas não rolou, não. É, depois que eu cheguei de Fortaleza, a gente meio que conversou assim uns 3 dias e depois ele sumiu. Mas se vocês não se falaram mais, como é que tá tudo maravilhoso, melhor impossível? Então, eu tô conhecendo uma outra pessoa. Olha! Assim, também, ela não é daqui também, é de outro lugar, mas